Olá, gente, muito boa tarde. Hoje é 23 de setembro de 2024. Mais uma vez, acabamos de receber mais uma Pajero. Parece que a bexiga só vem preta pra cá. Bom, resumindo, mais outro serviço para fazer na Pajero, uma geral. Quem fala aqui é Fábio Cabral, consultor técnico da Grilo Zero, conhecido como Ruído Zero. Onde vai ser o serviço dessa Pajero? Porta, painel, como de sempre, uma geral, tampa da mala. Começamos já a desmontar já ela já, né? E para nossa surpresa, o cliente disse que nunca tinha feito serviço dela. Aí tem um, como se diz, né? Tem os tipos, estou aqui para denegrir mais de ninguém, nem para ofender ninguém. Mas existe o profissional, né? E o profissional. E o tipo do serviço e o serviço. Bom, para nossa surpresa, quando a gente tirou o forro de porta, o que aconteceu? Bom, tentaram tirar o ruído, né? Tentaram fazer isolamento acústico. Gente, isso aqui não se faz mais isolamento acústico dessa forma não, gente. Eu sinto muito, mas não é assim que se trabalha não. Ok, gente? Pronto, já começamos já a desmontar. Já desmontamos já a porta. Essa a gente começou diferente, a gente vai começar pelas portas dianteira e traseira, tudo dentro da mala. Bom, aqui vamos, né, organizar as fiação todinha. Aqui, isolaram aqui com com espuma de colchão. Me dá aí, velho, essa espuma que tá aí. A fita com cola, ela aí, ó, assim, ó. Em cima da caixa, feita com cola, né? Aí, bom, tá aqui, ó, isolada a fiação, né? Isso aqui até é uma arte, né? O material que a gente usa, gente, veja só a diferença. Bom, tá aqui. Aqui, justamente, que é apropriado para chicote e a fiação, né? E colocaram, né, espuma de colchão vagabundo. Vamos retirar, vai dar um pouco de trabalho, mas a gente vai ter que tirar. Ok, gente? Pronto. Aqui a tampa da mala, né? Vamos fazer toda a limpeza dela, né? Tiramos também as espumas tudo velha que tá aqui. Vamos remover essa lateral todinha e a tampa da mala tá reformada já. Aí vamos fazer a limpeza e reestruturação dos forros de porta. Vamos descer já o material ali, arrancar aquilo ali tudinho para fazer o isolamento acústico. Ok, gente? Muito boa tarde e vamos dando continuidade do serviço. Aí vocês vão ver como ficou, ok? Olá, gente, muito bom dia. Hoje é terça-feira, 24 de setembro de 2024. Bom, essa é a Pajero que chegou ontem, né? Na segunda-feira, onde estamos fazendo nela o processo de todo isolamento acústico. Pra você ver, pronto, a fiação, a caixa do rastreador já isolou. Pronto, a fiação todinha, o próprio material apropriado, né? Já verificamos todos os parafusos, tá tudo ok. Aí depois vai para a lubrificação, para regulagem, para ajustar das portas. Vamos encaixar aqui a borracha aqui que tá solta, invenção de pino e regulagem das portas, ok? Bom, os forros da porta já tá pronto já para chegar, para entrar no lugar, tá ali, ó, tudo isolado, tudinho. Aqui a traseira aqui, ainda vamos fazer o isolamento dela, verificação, a limpeza, tirar essa sujeira todinha aqui, como deixamos na porta ali, tudo ali. Tá aqui a tampa da mala traseira, já desmontada também, mesmo processo, fazer a limpeza, o isolamento das fiação. E aqui, bom gente, aqui é a traseira dela, né, onde a gente desmonta tudinho, para fazer todo o isolamento acústico, nas peças e nas fiação também, ok, gente? Pronto, dando procedimento aqui ao serviço aqui. Pronto, já tá ali o tá ali já fazendo isolamento nas fiação, para já ir a limpeza para os forros de porta já entrar pro lugar, ok? Olá, gente, muito boa tarde. Estamos aqui dando continuidade no serviço da Pajero Full, né? Fazendo esse vídeo aqui, mostrando passo a passo do nosso serviço da Ruído Zero, né? Pronto, aqui já fez o acústica já, as fiações já separou, já fez todo o isolamento, já fez a limpeza, né? Os bancos já foi reapertado. Agora eles vão fazer um revestimento aqui nos trincos aqui, onde segura o banco para ficar mais fixo. As portas aqui já tá tudo pronto ali, né? Aqui a traseira lateral esquerda também colocamos esse abafador aqui, vamos colar aqui para terminar, né? Pronto, as fiações já tá tudo ok, as peças já tá tudo pronto aqui já, né? Pronto, tudo revestido já, para já entrar no processo de acabamento, ok, gente?
Olha ela aí de novo. A Pajero Full, boa tarde. Acabamos de remover o painel dela. Vamos lá ver lá. Vamos lá, vamos ver como é que tá a joia aqui dentro. O estrago, o desmantelo. Eita, olha aí. Bom, gente, isso aqui é mais um serviço da Ruído Zero, né? Onde vamos fazer agora a preparação do painel, do tabelier dela. Que o painel disso aqui tem Pajero Full, sabe? Que ela bate, viu? Bate demais. Aqui, não fique impressionado não, porque aqui é a central de multimídia que foi colocada. Aí tem essa bagunça de fio tudinho, mas vai ser tudo organizado, tudo pro lugar. Ok, gente? Pronto. Aí vamos agora preparar, fazer a limpeza agora e fazer a preparação das fiação aqui. Fazer todo o isolamento com o material apropriado, que é a espuma anti-ruído, ok? Um forte abraço aí, voltamos com ela já finalizada. Olá, gente, muito bom dia! Voltamos mais uma vez aqui, diretamente da Ruído Zero, conhecido também como Grilo Zero na internet e no Instagram. Ok, gente? Tudo bem? Voltamos aqui para mostrar aqui agora como ficou o andamento do serviço da Pajero Full, né? Que somos considerados aqui, diz aí, né? Que somos o rei da Pajero, né? Em isolamento acústico. Bom, gente, tá aqui ela toda pronta já. Vamos fazer agora aqui o test drive na rua apropriada aqui, que é aqui a rua de Paralelepípedo. Não sei se falei certo, mas acho que falei. Bom, onde foi feito nesse carro todo isolamento acústico, tanto como no teto, tampa da mala, né? Nas 4 portas, no túnel aqui, verificamos banco, forro lateral, tampa da mala, porta, coluna, tudo. Foi feito uma geral, né? Se você prestar atenção aí no vídeo aí, assiste os vídeos da gente, porque vocês vão ver, vocês vão notar lá como foi que tava, como foi que chegou essa bicha aqui. E aí desmontou ela, né? Um aqui é central multimídia, que é colocado GPS, 4G, isso, aquilo, outro. Bom, gente, resumindo, estamos agora aqui fazendo o teste dela, né? Vamos lá ver lá como ficou, para entregar ao cliente. Isso! Ótimo! Ok, gente, mais uma missão concluída. Manda agora, vou fazer o acabamento agora da borracha, da lubrificação da borracha, para ligar para o cliente para entregar ele. Ok, gente? Esse foi mais um serviço da Grilo Zero, conhecido também como Ruído Zero. Espero que vocês tenham gostado lá, compartilhe lá, dê um like lá. Quem fala aqui é Fábio Cabral, consultor técnico. E também conhecido também como Rei da Pajero aqui em Recife, Pernambuco. Ok? Um forte abraço. Até a próxima.